Olá pessoal, hoje não tem aula de piano. Então, hoje também espiar esse acompanhamento de moi no piano. Que os primeiros passos, coisa assim básico para começar a te acompanhar. Já vos as músicas que estava tocando, então não também espiar. Já de agora, ele é na Mi menor. As músicas, bom, tu já gosto de gente com conchê, né? Então, não está cá já na situação, não vai te espiar. Essa jogada de cadência de morna. Primeira coisa, não tens que aqui já corto, a música é na Mi. Então lá já no Mi. Do. Si sétima. Tudo lá na Si sétima. Mi menor. Ré menor. Mi sétima. Lá menor. Ré maior, Mi menor, Si sétima, Mi menor. Segunda parte, Si sétima, Mi menor, Ré menor, Mi sétima, Lá menor, Ré maior, Mi menor, Si sétima. Então vamos voltar para Mi menor. Que afinal, essa cadência já deve ser assim, não? Pô, acorde pela cortina na mão direita, não bem fazer simples. Baixo de Mi na mão esquerda e segundo baixo de Mi na mão esquerda. Ok? Esse espaço de assim também servir que é para tornar a recuperar esse acorde ali na mão esquerda. Que afinal, essa cadência é assim. Bom, então as coisas que eu estou ali, sim, fundamental, baixo, trocar nota, fundamental, baixo, trocar nota, fundamental, e que é o segundo baixo, afinal, antes de não espiar. Então, o que é que me interessa hoje, eu queria assim, aquele cadência, porque quando vamos apanhá-lo, vamos começar a encaixar aquele solinho lá dele. Então, essa coisinha, se me tocar numa música, nas músicas que estão vindo agora, ele te ficar mais ou menos assim, também tocar devagar. O tabaco, finalmente, assim como tu fazia. Então, tu lês essa jogada. Então, não te vem tocar, não te vê o que estava às mãos esquerdas, quer dizer, baixo de mim ali em si. Então, não te vê o que estava ali em si. Afinal, essa cozinha está tudo lá assim. Só que quando começar a encaixar aquele solinho, ela está a dar mais brilho, né? Ela começa a embelezar e ficar mais cool. Ok, até a próxima.